Olha, madrugada de quarta-feira, nossa equipe de reportagem veio até a Avenida Rondon Pacheco, aqui no bairro Caseca, acompanhar esse período de chuva, para ver se, mesmo com as obras, se a avenida suporta a quantidade de água que vem até ela. A gente observa aí, aqui no bairro Caseca, onde a pressão da água durante esse temporal é muito forte, inclusive os bueiros estão transbordando. E nossa equipe está pegando esse flagrante para mostrar para você que está em casa aí como fica em época de chuva a Avenida Rondon Pacheco depois das obras. Olha aqui na rua Camilo Braga com a Adelino Franco, aqui no bairro Caseca, a nossa equipe não tem como passar com o veículo. Isso aqui é uma rua, isso que vocês estão vendo aí é uma rua que nosso veículo não passa devido ao excesso de chuva. O fluxo aqui de água é muito forte.